Bom dia, paz do Senhor Jesus, a todos os irmãos e irmãs que já estão conosco aí nesta transmissão, mais uma live, né? Hoje, quinta-feira, hoje é dia 23, né? Se não me engano, 23 de julho de 2020, né? Mais um dia aí que amanhece ensolarado, graças a Deus, né? Um dia de inverno, mas é ensolarado, né? Isso é muito bom, né? Deixa eu dar bom dia aqui pro pessoal que tá com a gente aqui, ó. A irmã Ana Félix tá dando a paz. A Karen Rotti tá com a gente. Que legal, Karen, que você tá aí. Bom dia. É, Karen Rotti, o Gilmar Porto também está com a gente, a Iraci Martins, a Beth Celotti, deixa eu ver quem mais, eu vou falar só quem está escrevendo, hein, gente? A Zoraia Conceição também está sempre com a gente, né? Ó, a Cleide Pereira, eu não me lembro da Cleide, seja bem-vinda, Cleide, depois você diz de onde você é, tá bom? Marcos Amaral, Sônia Kulukian. Quem mais aqui? A Marlene Coelho, a Geisa Martins, né? A Geisa foi minha aluna lá na Braco. Bom dia para vocês, a paz do Senhor Jesus para todos vocês, né? É, deixa eu ver quem mais aqui, ó. Também já chegou aqui, ó. Ó quanta gente já chegou aqui, quer ver? Já chegou aqui a Adelaide Gadelha, a Rose Madruga, Neide Lima, Beth Gonçalves, irmã Lourdes, é isso aí, então o pessoal já está chegando, vai deixando aí um bom dia, vai dando a paz do Senhor Jesus para a gente, tá bom? Se quiser escrever o pedido de oração também, escreva aí, se puder compartilhar, compartilhe, né? Vai curtindo aí a live, a gente precisa que você curta aí, né? Deixe a sua curtida aí, o seu coraçãozinho aí, tá bom? Vai curtindo aí. Para a gente alcançar o maior número de pessoas possível, tá bom? Então vou passar aqui a palavra para Simone. Simone vai nos dirigir aqui no louvor. Amém? Amém. Vamos glória louvar a Deus ao Senhor por essa manhã. Amém? Salmo 34, versículo 1 diz: bendize a minha alma ao Senhor, e tudo que há em mim bendiga o seu santo nome. Então esse louvor é um hino que fala sobre nós derramarmos o nosso coração diante do Senhor, né? Minha alma canta ao Senhor. Que a sua alma possa cantar ao Senhor nesta manhã. Amém? Muitos já conhecem
É um cântico que a gente canta muito na igreja, mas é um hino muito bonito, tá bom? Cantar.
Amém. Glória a Deus. Possamos adorar ao Senhor com a nossa alma e com o nosso coração nesta manhã. Amém? Amém. Graças a Deus, né, gente? Que bom estarmos juntos nesta manhã. Gente, hoje nós vamos falar de algo muito interessante, né? Hoje o tema da nossa palavra nessa manhã, da nossa reflexão, da nossa meditação, será o poder da esperança. Como está o seu nível de esperança, hein? Como está o seu nível de esperança, Simone? Precisa melhorar? Sempre precisa, né? Então, hoje nós vamos falar sobre o poder da esperança, gente, né? Então, eu gostaria que você ficasse aí conosco, né? Que você pudesse aí para assistir essa live conosco. Deixa eu ligar aqui o Instagram. Ok, estamos ao vivo agora também no Instagram. Então, como eu estava dizendo, o nosso tema de hoje será o poder da esperança, né? Então, eu estava perguntando aqui, como está o seu nível de esperança, né? Vamos falar sobre esse assunto nessa manhã. Creio que Deus vai falar ao seu coração. Fique aí conosco, né? Nós vamos começar lendo a palavra de Deus. Gostaria que a Simone lesse para a gente aqui. Na carta de Paulo aos Romanos, vamos sempre começar com a palavra de Deus, Romanos capítulo 15, versículo 13. Romanos capítulo 15, versículo 13. Vamos ler, gente, vamos ver o que o Senhor tem a falar ao nosso coração. Você que ainda não curtiu aí, de repente você está conosco, mas ainda não curtiu a nossa live, curte aí, tá bom? Deixe o seu comentário, deixe um bom dia, deixe a paz do Senhor aí para nós. Se possível, compartilhe aí, tá bom? Se quiser deixar um pedido de oração também, ok? Então vamos ler. Romanos capítulo 15, versículo 13. 15, 13. Isso. E o Deus da esperança vos encha de todo gozo e paz no vosso crer, para que sejais ricos de esperança no poder do Espírito Santo. Isso, amém? Eu estou com uma outra tradução aqui, que diz assim, olha, o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Amém, gente? Então, bom, hoje eu quero, nós estamos falando essa semana, né? Essa semana a gente voltou, né, ao tema de saúde emocional, né? A gente falou várias vezes aí nas últimas semanas, a gente foi compartilhando outros temas. Essa semana a gente voltou a esse tema da saúde emocional. Na terça e na quarta-feira nós falamos sobre como vencer a ira, a raiva, né? Esse sentimento tão prejudicial. Então, quem não assistiu, assista, tá aí no meu perfil pessoal, na minha página, no Facebook, tá lá no meu... Opa, vamos lá. Deu uma travadinha aqui no Facebook, mas acho que já voltou ao normal, né? Se o pessoal puder dar um ok aí. Travou, já voltou, né, Regina? Espero que já tenha voltado aí para vocês, né? Ok, então vamos lá. Então, como eu estava dizendo aqui... Gente, até perdi aqui. vamos retomar. É que deu uma travada boa agora. Tá ok. Então o pessoal já voltou, tá ok, beleza. Bom, então como eu estava dizendo, né, a gente tem falado, né, sobre esse tema de saúde emocional. Ah, eu estava dizendo que eu estou seguindo um livro aqui, que o nome do livro, inclusive, o nome do livro é esse, O Poder da Esperança, né? Que fala sobre várias questões, assim, de saúde emocional. E eu cheguei aqui ao último capítulo do livro, que tem o mesmo nome do livro, né? O Poder da Esperança. E é isso que eu gostaria de compartilhar com vocês nesta manhã. Então, veja, esse texto que a Simone acabou de ler, diz aqui, né? O Deus da Esperança. Olha que bonito. O versículo já começa com essa frase. O Deus da esperança. Porque o nosso Deus, irmãos, é o Deus da esperança.
né? É o Deus da esperança. E aqui a oração é uma oração que o apóstolo Paulo faz. Ele diz assim: o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz. Porque a esperança tem a ver com isso, né? Esperança traz alegria ao nosso coração, É esperança verdade. traz paz, né? Aí diz aqui: por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança. Repete aqui a palavra esperança. Percebe que a palavra esperança aparece duas vezes nesse versículo, né? Então, que o Deus da esperança encha vocês de alegria, de paz, para que vocês transbordem de esperança, né? Para que a esperança de vocês seja transbordante, seja muito grande, pelo poder do Espírito Santo, né? Ou seja, o Espírito Santo também opera em nós a esperança, né? Ok. Bom, eu quero ler aqui algumas partes interessantes aqui que eu gostaria de compartilhar com vocês, né? Então veja, a gente está fazendo uma série meio salpicada, mas a gente está fazendo uma série sobre saúde emocional. Esse material que a gente está usando fala sobre isso. E ele vai terminar esse livro, esse material, dizendo que as pessoas que têm fé em Deus, né? Essas pessoas são as que mais têm esperança. Então, a importância que hoje que eu quero destacar, a importância da fé. A importância da fé em Deus. Porque as pessoas que têm fé em Deus são as pessoas que mais têm esperança. As pessoas que não têm fé em Deus não têm esperança. Qual a esperança das pessoas? Não é? Então, ele até dá aqui algumas informações estatísticas, né? Por exemplo, ele diz aqui que as pessoas que têm fé em Deus, né? Essas pessoas, elas vivem em média de 7 a 14 anos a mais que as pessoas que não têm fé em Deus. Olha que interessante. É um dado aqui baseado em pesquisas, né? As pessoas que têm fé em Deus, claro que existem, né, gente? Existem muitas variáveis, né? Claro que você deve conhecer pessoas que tinham fé em Deus e que morreram jovens. Acontece, é óbvio. Aí entra a soberania de Deus, né? Mas, em média, né? Em geral, vamos dizer assim, em geral, as pessoas que têm fé em Deus, elas vivem, em média, de 7 a 14 anos a mais que as pessoas que não têm fé em Deus. Existem inclusive pesquisas, né? Agora estou me lembrando aqui, ele nem fala isso, mas eu me lembro que eu já li pesquisas que já foram publicadas até em revistas aí, que dizem que a mesma. Eu me lembro uma vez que eu li isso faz muitos anos já. Eu li naquela revista, eu não sei falar o nome, é uma revista Seleções, acho que é Seleções, vai, vou falar o nome aqui em português. Seleções, uma revista muito conhecida, né? Eu li que foi feita uma pesquisa, né, num hospital em que eles separaram os grupos, né? O pessoal que tinha fé em Deus e o pessoal que não tinha fé em Deus, para ver como seria a evolução do tratamento médico, né? E constatou-se, né, que as pessoas que tinham fé em Deus, em geral, né, elas se recuperavam mais do que as que não tinham fé em Deus. Por quê? Porque as que tinham fé em Deus têm esperança. As pessoas que têm fé em Deus têm esperança. Mesmo as pessoas que estão enfermas, que estão doentes, por terem fé em Deus, elas têm esperança, né? Não só esperança de que elas podem ser curadas, né? A gente sabe que Deus é soberano nesse processo de cura, mas elas creem num Deus que é poderoso para curar, ou, ainda que eventualmente Deus recolha essas pessoas, elas têm a esperança de que estarão com o Senhor, né? Que essa vida aqui não é o fim do caminho, não é o fim da existência. Que ainda que elas tenham de enfrentar a morte, elas estarão, a morte vai ser uma porta de entrada para
para estar na presença de Deus. Então, isso também traz esperança. Né? Então, por isso que nós temos aqui essa informação, né, de que as pessoas que têm fé em Deus, elas vivem, em média, de 7 a 14 anos a mais do que as pessoas que não têm fé em Deus. Por quê? Porque as pessoas que têm fé em Deus, elas têm esperança. Né? Agora, interessante que os autores aqui, eles destacam, né, que essa fé em Deus, ela só vai fazer bem, ela só vai fazer bem para a pessoa se ela for praticada também. Né? Não adianta também, às vezes, a pessoa dizer que tem fé em Deus, mas ela não pratica essa fé, tá certo? Ela não pratica essa fé. Então, essa fé em Deus, ela tem que estar centrada em uma boa relação com o próprio Deus. Né? A pessoa precisa se relacionar com Deus pela fé e também se relacionar com as pessoas. Então, vou repetir aqui. Essa fé em Deus só fará bem se ela for praticada, se ela for centrada em uma boa relação com Deus e com as pessoas, né? Porque a fé em Deus, irmãos, que nos traz esperança, ela nos torna pessoas melhores, aqui e agora, tá? Olha isso. A fé em Deus, ela nos torna pessoas melhores, aqui e agora, e ela aponta para um futuro de esperança, né? A fé em Deus, ela aponta para um futuro de esperança, ok? Vamos ler aqui. O Salmo 27. Vamos ler lá. Salmo 27. Vamos olhar, né, o que a palavra de Deus tem a nos dizer sobre esse assunto. Salmo 27, versículos 13 e 14. Então, vamos ver o que diz aqui. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Isso. Então, o que diz aí o salmista? Né? Aí é o salmista Davi. Eu estou com uma outra tradução aqui. Eu vou ler aqui nessa tradução. Então, ele diz assim, olha, apesar disto, esta certeza eu tenho. Olha que interessante essa tradução que eu estou usando aqui. Esta certeza eu tenho. Viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espere no Senhor. Seja forte. Coragem. Espere no Senhor. Né? Como diz a sua tradução aí, Simone? Vamos rever. Qual que é aí. Mesmo? 27. É 27. Leia o versículo 14. Versículo espera, 14. Pois, pelo Senhor. Tem bom ânimo e fortifique-se o seu coração. Espera pelo Senhor. Né? Espera. Veja que ele repete aqui, né? Espera pelo Senhor. Tem bom ânimo. Né? Tem um bom ânimo. Não seja uma pessoa desanimada. Não seja uma pessoa mal-humorada. Né? Tenha bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Aí ele repete, espera, pois, pelo Senhor. Esperar pelo Senhor é o quê? É sinônimo de ter esperança, né, gente? Ter esperança. Então veja, olha, eu quero ler aqui algumas outras frases interessantes que o autor coloca aqui. Ele diz aqui que a esperança é a principal emoção em relação ao futuro, né? A esperança está muito ligada com o futuro, tá certo? Porque a nossa esperança, né? A esperança geralmente é uma coisa em relação a algo que vai acontecer, não é verdade? Você mantém aquela esperança em relação a algo que vai acontecer, tá? Então a esperança nessa parte de saúde emocional, de sentimento, de emoções, né? A esperança é a principal emoção relacionada ao futuro. E junto com o otimismo, né? Junto com o otimismo e as habilidades para manter bons relacionamentos, constitui a melhor prevenção contra as doenças mentais.
Vou repetir isso aqui, tá? Olha aí. Eu acho que todos nós, né, queremos ter saúde emocional, né, Simone? Você não quer ter saúde emocional? Sim, todo mundo quer, né? Todos nós queremos ter saúde emocional. Então veja só, olha essa frase aqui. Junto com o otimismo, tá? Então é importante ter esperança, otimismo também. Você é uma pessoa otimista, não é uma pessoa pessimista, né? Então, junto com o otimismo e junto com as habilidades de manter bons relacionamentos, a esperança constitui a melhor prevenção contra as doenças emocionais. Então, para uma pessoa ter uma saúde emocional equilibrada, é importante que ela tenha esperança. Ele cita três coisas aqui, né? É importante que a pessoa tenha esperança, seja uma pessoa otimista e busque manter bons relacionamentos. Porque se você consegue manter bons relacionamentos com as pessoas, se você é uma pessoa otimista e você é uma pessoa que tem esperança, então você vai ser uma pessoa equilibrada emocionalmente, você vai ter saúde emocional também, né? E olha só que interessante. Ele ainda diz aqui, ela nos dá resistência ao choque. Essa parte é interessante aqui. Né, nos dá resistência ao choque. O que que quer dizer isso? Quando ocorre uma catástrofe natural, né, ou um infortúnio pessoal, porque, gente, vira e mexe a gente não ouve falar de catástrofes naturais, né? Às vezes uma enchente, né, uma inundação, um deslizamento de uma encosta, de uma montanha. Infelizmente, às vezes, pessoas são vitimadas, né? Pessoas até vêm a falecer, né? Ou mesmo um infortúnio pessoal, né? Infelizmente, às vezes, as famílias, né? A gente, ninguém quer receber uma notícia ruim, né? Mas é inevitável, né? Vamos agora ser realistas, né? É inevitável, né? Todos nós, ao longo da vida, perdemos pessoas queridas, né? Isso é inevitável, né? Então, nesses momentos de infortúnio pessoal, nesses momentos de catástrofes naturais, aqueles que acreditam firmemente que existe uma solução experimentam uma medida adicional de força para se recuperar das perdas materiais e do abatimento. Quer dizer, se a pessoa tem esperança, se a pessoa tem fé em Deus, ela vai enfrentar melhor esses momentos, né? De catástrofe, esses momentos de infortúnio pessoal, tá? Então, a pessoa que tem fé em Deus, que tem esperança, que acredita que tem uma solução para aquilo, ela vai ter uma força adicional, né? Para se recuperar daquele infortúnio, para se recuperar daquela catástrofe, né? E ele cita um exemplo aqui que eu, até quando eu estava lendo, eu lembrei aqui da minha esposa, porque a Simone leu, né? Ela leu recentemente um livro. Ah, sim. Qual que é o nome daquele livro? Destinado a viver. Destinado a Viver, né? Que É um livro de conta, fala um pouquinho aí dele. moça judia que ela viveu na época da Segunda Guerra Mundial, né? Ela vivia na Polônia, né? Então, naquela época, foi a época do Hitler, né? E aí, teve todo um processo, né? A guerra durou, acho que mais de 5 anos, né? Então, nesse processo, ela perdeu É primeiro. que ela era judia, né? Eles eram E o judeus, tá? Os Hitler pais perseguia dos os judeus, Hitlers, né? o Hitler perseguiu os O judeus. sistema nazista, É, né? então ela perdeu primeiro os dois irmãos e depois ela perdeu os pais porque foram levados para campo de concentração. E como ela era uma menina estudante de enfermagem, ela sempre assim, como Deus tinha um propósito na vida dela, Deus sempre cuidava dela. Então ela sempre escapava de ser levada para os campos de concentração. E ela na história, ela acabou indo de um lugar para o outro, né? De um lugar para o outro. E nessa nesse nesse é, por ser resgatada por pessoas cristãs,
Ela vivia em lugares secretos. Durante 5 anos ela passou nesse processo, de viver de um lugar para o Vivia outro, tipo assim, em escondida. porões, né? Porões, Vivia né? em porões, ela vivia escondida. E os cristãos, na verdade, os cristãos é que faziam esse recolhimento de judeus, né? É que Deus tocava no coração das pessoas. E no fim ela acaba se convertendo, ela conhece Jesus, ela começa a ler a Bíblia por ela própria, porque ela encontra uma Bíblia no porão e ela começa a ler ali, porque ela não tinha nada para fazer. E ela começa a ler e ela mesma se converte, né? Sozinha ao cristianismo e depois termina a história e ela volta a viver normalmente, mas esse livro é muito interessante, gente. Você vê a questão da esperança mesmo, né? Era uma época difícil, uma época que os judeus foram exterminados, muitos foram levados para campos de concentração, mas ela foi cuidada por Deus nesse processo, né? Então Deus sempre preparava lugares para ela e graças a Deus no fim ela acabou, ela escreve esse livro, né? Eu lembrei disso aqui que a Simone está falando, que ela leu esse livro, depois você assistiu, acho que foi um documentário, né, também, Sim, foi um um documentário da documentário e tal, Anne Frank também que da Anne passou. Frank, né, que é um clássico, né, Diário de Anne Frank, um livro clássico aí, mas então, eu lembrei disso porque o autor aqui, ele diz justamente isso, olha que interessante, ele fala assim, todos os sobreviventes dos campos de concentração nazista se salvaram, por quê? Porque mantiveram a esperança da libertação até o fim. Não aceitaram pensar que aquele era o fim dos seus dias e se concentraram na esperança de serem libertados, né? Então, ele está dizendo aqui, né, claro que, eventualmente, né, não vou aqui dourar a pílula, né, como disse o pessoal. Certamente existiam judeus que tinham esperança e que infelizmente morreram, né? Foram assassinados ali no Holocausto. Mas o que ele está dizendo é que todos os sobreviventes, o que ajudou eles a. Porque o que que acontece? Um judeu, quando ele estava no campo de concentração, se ele perdesse a esperança, ele morria. Morreu Ele mesmo. ia morrer, não tinha saída sem esperança, entende? Aqueles que perdiam a esperança de sobreviver, eles terminavam se entregando e morriam, né? Então o que ele está dizendo é que todos os que sobreviveram, eles se salvaram, por quê? Porque eles mantiveram a esperança de serem libertos, né? Eles mantiveram a esperança, de se verem livres daquela situação que eles estavam vivendo, né? Eles não aceitaram, né, pensar que o fim deles ia ser daquele jeito. Então a esperança deles manteve viva essa chama, né, que os ajudou a vencer aquele Até o momento, diário né? de Anne Frank mesmo é um testemunho, né? Porque ela deixou escrito muitas coisas. Era uma menina de 13 anos na época. Ela ficou enclausurada com a família durante 2 anos escondidas, né? Para que os nazistas não achassem a família. Então, esse diário, ela escreve todas as esperanças, as expectativas dela, como menina, né? Como ela sonhava com as coisas. Ela fala mesmo de um dia, né, ela sair daquele lugar e ela ter uma vida e ela projeta coisas para ela. Então você vê, uma menina de 13 anos que tinha esperança, né, de ver a guerra terminada e voltar à sua vida e crescer e ter sucesso e buscar objetivos. E o que mantinha ela, né, ela ficava focada ali, né, naquele tempo difícil. Então, o que mantinha a esperança dela era isso, né? Ela arrumou um processo, no meio do processo, ela arrumou alguma coisa que trouxesse esperança para ela, que foi escrever aquele diário, né? Pois é, então veja, eu tô vendo que a Valéria Tavares está com a gente aí, né, Valéria? Aguenta aí que eu tô sabendo que hoje tem, né, tem algo especial, né? Daqui a pouco a gente fala, tá bom? Não sai daí não, tá bom? Vamos continuar aqui, ó. Gente, então vamos lá. Eu quero dizer também o seguinte, então
A esperança que a gente está falando aqui, né? O tema de hoje, então, é o poder da esperança, né? A esperança, ela é uma qualidade que ela está intimamente ligada com a fé, Ah, tá? são duas coisas que É, andam muito andam juntos, juntos, né? né? A esperança é uma qualidade intimamente relacionada com a fé, né? E para o crente, para o cristão, no nosso caso, a esperança é um dom de Deus, é uma dádiva de Deus, né? Olha só que interessante. Para o cristão, a esperança é um dom de Deus que relaciona o passado com o presente e o futuro, até oferecer um final feliz e definitivo, né? Porque, gente, é aquela história, né? Se você olhar para a vida, né? Eu acho que eu já devo ter citado Se você aqui, olhar para a vida, você vai desanimar. eu já devo ter citado aqui Jesus. uma frase do Philip Yancey, né, que é o autor que eu gosto muito de ler, que ele fala, né, que Deus é justo, mas a vida é injusta, né? Deus é justo, mas a vida é injusta, e a vida é injusta mesmo. Se você for observar, você vai ver que a vida é injusta. Nós estamos cercados de injustiça, cercados. É injustiça de todos os lados, gente. Por que que o mundo é injusto? Por que que a vida é injusta? É por causa do pecado do ser humano, né? Tudo começa na queda, tudo começa lá no Éden, né? Ali, na rebeldia, na rebelião do homem contra Deus, é que começa esse descontrole, esse desequilíbrio que leva à injustiça, que leva à violência, que leva a todo esse ao sofrimento, né? E aí o mundo é essa colcha de retalhos, né? De muita violência, de muito sofrimento, de muita injustiça, né? Só cortando um pouquinho, esses dias eu assisti uma minissérie que chama Olhos que Condenam. Então, nessa minissérie, que é até em fatos reais, cinco rapazes são condenados por um estupro. E eles foram para a prisão 15 anos, né? Ficaram lá 15 anos. Alguns saíram antes, porque foram para quatro saíram antes porque foi para o reformatório e um ficou na prisão mais tempo, que tinha mais idade. Mas, na verdade, esse caso, eles foram condenados justamente, Baseado em fatos reais, né? né? Mas o que no decorrer da série, você vai vendo que os meninos, eles não perderam a esperança. E eles estudaram dentro do reformatório, eles fizeram algumas coisas que eles pensavam que depois que eles iam sair, né? Então, depois que eles saíram, né, ali dentro eles ficaram confinados e presos no meio daquela situação toda complicada, mas as mães e os pais, eles falavam para eles assim, ó, mantenha o foco, né? Você vai sair daqui, né? Então, no final, eles acabam sendo descoberto que eles foram realmente presos, Injustiçados, né? condenados injustamente, né? Infelizmente, passaram 15 anos da vida deles dentro de uma prisão por causa de um processo mal estruturado, né? Vamos dizer assim. Mas o que é interessante, o Ronaldo está falando de esperança, é isso, gente. A situação é aqui o versículo: espera no Senhor. Tem bom ânimo, fortifique-se, fortaleça o seu coração, porque é no processo que a gente é treinado, né? A gente sempre fala disso. É no processo que você vai buscar esperança olhando o futuro. Eu vi isso na vida desses cinco rapazes nesse filme, porque eles estavam dentro da prisão, mas eles não desistiram. Né? Depois que eles saíram, ainda eles passaram por um processo difícil, porque eles foram presos. Foi um caso que repercutiu muito nos Estados Unidos. Eles ficaram muito mal vistos, mas mesmo lá fora, depois com todo aquele processo difícil, eles não desistiram. Eles estudaram, eles buscaram batalhar e no fim eles foram libertos e ainda assim. Foram Foram inocentados, né? inocentados e ainda cada um deles saíram com 41 milhões Tiveram uma de indenização do indenização, Estado, né? né?
Então, são coisas que a gente, assim, a gente assiste essas coisas, a gente relaciona, né? Então, é no processo que a Bíblia diz que você tem que esperar e ter ânimo, não se entregar ali, né? Porque aqueles meninos poderiam ter se entregado ali no meio daquelas pessoas, se corromper, se influenciar pelo mal dentro daquela prisão e tal. Mas eles tiveram foco durante aquela situação, né? E eles tinham esperança e eles foram, alcançaram a vitória, né? Eles foram vitoriosos. Então, é o processo, né? Esperança a gente sempre tem. A gente tem esperança, a gente crê. Mas é o processo, né? É um dia após o outro, é um dia após o outro, né? Que você vai sendo trabalhado para que, né, você possa alcançar mesmo aquele seu objetivo, aquele sonho, né? É buscar a esperança de que as coisas podem melhorar, que as coisas vão mudar, que as coisas podem acontecer, né? Então, é o caso de José, né? José, de um dia para o outro, a gente sempre fala, de preso ele se tornou governador do Egito, né? Então, a esperança, ela é assim, você não pode perder, como a Beth disse aí agora, a esperança é a última que morre, né? É verdade. Ela É um vai até ditado, né? o fim com a gente, né? Até no leito de morte você tá ali, a pessoa tá ali, mas ela tá tendo esperança de viver, né? Então, e eu estava falando aqui, então eu estava falando, citei a frase, né, do Filipenses, quando ele fala que Deus é justo, mas a vida é injusta. A vida é muito injusta. A gente tem muitas situações. Às vezes nós até, eu, por exemplo, eu, a Simone, às vezes a gente até conversa, a gente nem sabe o que é sofrer injustiça. A gente vê injustiças, até na nossa vida, né? Nas circunstâncias que nos cercam. Mas é tão pequeno em relação a injustiças que outras pessoas sofrem, que a gente não pode reclamar. Mas existe muita injustiça no mundo, sempre existiu. Entendeu? Então, o que que acontece? Se nós não tivermos esperança, né, que um dia isso vai ser corrigido de alguma forma, né, que Deus vai estabelecer, né, por isso que a gente está até fazendo o curso de escatologia de terça-feira, a gente vai falar do reino milenar, que a gente acredita que Deus vai estabelecer um reino em que o próprio Senhor Jesus vai reinar com justiça, com equidade, com retidão. Porque o ser humano não consegue, né? Os governos estão aí, os líderes mundiais estão aí. Já se tentou todo tipo de governo humano, né? Socialismo, comunismo, capitalismo, monarquia, república. Já se tentou tudo e não se consegue um sistema justo. Porque o problema é quem está por trás, né? É o ser humano. O ser humano está corrompido, pelo pecado, né? Então, o que que acontece? Se nós não tivermos no nosso coração uma chama de esperança de que Deus vai mudar isso, de que aqueles que foram injustos aqui, porque tem muita gente que às vezes passou a vida fazendo maldade e parece que morre na boa ainda, né? É verdade. Então você fala, poxa, mas espera aí, tem alguma coisa errada. Então a esperança do cristão é que Deus vai fazer justiça, mesmo que não seja nessa vida, né? Na eternidade vai haver justiça. A justiça vai ser estabelecida. Então veja o poder da esperança, né? Gente me ligando aqui, agora não dá para atender. Né? Veja a importância do poder da esperança, tá certo? Então, é isso aqui, ó. Vou reler essa frase aqui. Para o crente, para o cristão, a esperança é um dom de Deus que relaciona o passado com o presente e o futuro, até oferecer um final feliz e definitivo. Porque, por mais, irmãos, que uma pessoa possa sofrer aqui, né, nós cremos que né, como disse o Billy Graham, né, o Billy Graham tem uma frase. Billy Graham já é falecido, mas tem uma frase dele que diz assim, ele falou assim, ó, eu li a última página da Bíblia,
tudo vai acabar bem, né? Isso é verdade. Eu li a última página da Bíblia. No fim vai dar tudo certo, né? Tudo vai acabar bem, porque Deus está no controle da história, né? Nós temos a esperança nesse Deus da esperança de que ele é justo, ainda que a vida seja injusta, Deus é justo. E ele está no E controle, né? ele vai fazer a justiça na hora certa. Ele vai intervir na história no momento certo, né? Ele vai dar a vida eterna para aqueles que confiarem em Jesus Cristo, né? Isso daí é uma coisa que enche o coração de esperança, porque uma pessoa que não crê em Deus, já pensou? Que vida mais sem esperança? É Quer dizer, o verdade, dia que ele difícil, morrer, né? o ateu, por exemplo, que não crê em Deus, ele é materialista, ele acredita que só existe a matéria, só matéria, né? Morreu, acabou, não tem mais nada. Pro ateu, ele acredita que quando a pessoa morre, acabou, não tem mais nada. Não tem eternidade, não tem nada. Pessoa, que coisa mais sem esperança, que existência mais sem sentido, mais sem propósito, mais sem razão, mais sem esperança, né? A pessoa simplesmente está vivendo nesse mundo por viver, É, exatamente. não sabe por quê? Porque ela assim, não pensa no amanhã, né? Por quê? Porque Não, ela até pensa, né? ela pensa de Mas uma forma materialista, né? não tem esperança, né? É sem esperança, tá? Bom, vamos lá. Então, eu gostaria de falar um pouquinho sobre essa esperança, que nós temos relacionada à fé, né? Vamos falar um pouquinho hoje. A gente vai voltar a esse tema amanhã, tá, gente? Porque é bastante coisa, né, para a gente falar. A gente faz em duas etapas para não ir com pressa, né? Mas olha. Eu quero falar então aqui, baseado nesse material que eu estou seguindo, né, de algumas características da esperança, algumas características da esperança no contexto da fé, tá? Então, vamos ler Tito, Simone, lê para a gente aí a carta que Paulo escreveu a Tito, capítulo 1, versículo 2, né? Tito, tá? Carta aqui, carta a Tito. Tito, isso. Tito capítulo 1, versículo 2. Na esperança da vida eterna que o Deus que não pode mentir prometeu antes dos tempos eternos. Isso. Então aí ele está falando, ó, veja, eu gosto mais dessa tradução aqui, estou mais familiarizada com essa tradução. Ele fala aqui, né? Ó, na esperança da vida eterna. Olha aí. É o que o cristão tem, né? Nós que cremos em Jesus, nós temos a esperança do quê? Da vida eterna, irmãos. Nós temos a esperança que a vida nesse mundo injusto não é tudo, não acaba aqui, né? Como eu estava falando, o ateu, para ele, acaba aqui. Morreu, acabou. É matéria, só existe matéria, não existe nada espiritual. Não existe a metafísica, né? Aquilo que é além da física. Existe só a parte material, só a matéria. Morreu, acabou, não tem mais nada. Para nós cristãos, não. Nós que cremos em Deus, que cremos no Senhor Jesus Cristo, nós temos o quê? A esperança da vida eterna, como diz aqui, né? Ó, na esperança da vida eterna, que o Deus que não pode mentir prometeu antes dos tempos eternos. Então, o Deus que não pode mentir prometeu a vida eterna para aqueles que colocarem a sua fé em Jesus Cristo. E essa é a nossa esperança. Então veja, a primeira característica aqui da esperança nesse contexto da fé é que essa esperança refere-se à esperança de salvação, tá? É uma esperança de salvação. Essa esperança de salvação, ela provê a última solução para o problema do sofrimento, né? Como a gente estava falando aqui, a salvação em Cristo Jesus, né, é a solução para o problema do sofrimento humano. Traz sentido, traz propósito, traz razão para a existência, né? E essa salvação, ela é alcançada de acordo com o plano criado por Deus. E o plano criado por Deus
é que nós temos a salvação em Cristo Jesus, através da fé em Cristo Jesus, né? Ele também diz aqui, ó, termina até repetindo algumas coisas que a gente falou, né? Mas ele diz aqui que a esperança, ela é essencial para a sobrevivência, né? Então, em um mundo repleto de injustiça e sofrimento, precisamos encontrar refúgio nas palavras, né, que oferecem esperança em Deus, né, como meio de sustentação. Daí você vai para a palavra de Deus, para a Bíblia, né, para os Salmos, para tantos textos bíblicos que trazem esperança ao nosso coração, tá certo? Então, em um mundo repleto de injustiça e sofrimento, nós precisamos encontrar refúgio na palavra de Deus, que é uma palavra de esperança, que traz esperança, né? E como as pessoas estão precisando de esperança hoje, gente? Né? Como as pessoas estão precisando de uma palavra de esperança? E quem tem essa palavra de esperança? Eu e você, nós somos portadores dessa palavra de esperança. Nós, na verdade, nós somos chamados a ser uma espécie assim de profetas. Profetas da esperança, né? Para trazer palavras de esperança para as pessoas, né? Nós temos a verdadeira esperança, né? Dentro de nós, que é a fé em Deus, que é a fé em Jesus Cristo, tá? Outra coisa, olha, uma outra característica, né? Aqui, eu não vou me demorar muito mais, que já são quase 9 horas. Eu vou falar só mais esse ponto aqui, olha. Vou pedir para Simone abrir aí mais um texto, a gente vai terminar com esse texto, que é 2 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 16. 2 Tessalonicenses 2, 16. Olha, veja, antes da Simone ler, deixa eu só dizer aqui uma terceira característica, então, da esperança nesse contexto da fé, né? Então, a sua obtenção, a obtenção da esperança, exige mais que o esforço humano, né? Não é somente o interesse e a decisão pessoal, mas a intervenção divina que o torna possível o grandioso dom da esperança, né? Então, veja, não adianta também só você decidir que você vai ter esperança. Não é só uma questão de decisão pessoal. É isso que ele está falando aqui. Não é somente o interesse ou a decisão pessoal, mas é a intervenção de Deus, o que torna possível, né? É a ação de Deus o que torna possível esse dom da esperança, tá? Então, ou seja, a verdadeira esperança, ela provém de Deus. Nós precisamos buscar em Deus a esperança, tá? Vamos ver o texto, então, que a Simone vai ler. 2 Tessalonicenses 2,16. Ora, o nosso Senhor Jesus Cristo, mesmo e Deus Pai. Peraí. Ora, nosso Senhor Jesus Cristo, mesmo e Deus, o nosso Pai, que nos amou e nos deu eterna consolação e boa esperança pela graça. Isso. Então tá aí, deixa eu ler aqui nessa tradução, eu tô com uma tradução diferente aqui. 2,16, né? Ora, nosso Senhor Jesus Cristo mesmo e Deus, o nosso Pai, que nos amou e nos deu eterna consolação e boa esperança pela graça. Então, o que que ele está dizendo aqui? Quem foi que nos amou e que nos deu eterna consolação e boa esperança. Quem foi que nos deu? Deus. Não é? Ele diz aqui, o nosso Senhor Jesus Cristo mesmo e Deus, o nosso Pai, que foi que nos amou, né? Nos deu eterna consolação e boa esperança. Tudo isso pela graça. Então, olha que interessante aqui. Dá até uma pregação esse versículo aqui, né? Ele fala de o que Deus nos deu aqui? Amor, né? Nos amou, nos deu consolação, nos dá consolação Consolo, esperança e e paz. esperança pela graça, né? Pode até colocar outro aspecto aqui, a graça também,
Né? Mas veja, a esperança, boa esperança, aqui o texto fala de esperança, a esperança vem de quem? É dom de quem? É dom de Deus, gente. Por isso que é importante a pessoa ter a fé em Deus, né? A fé em Deus é que vai potencializar a esperança na vida da pessoa. Amém, gente? Legal? Então tá. Então nós vamos continuar amanhã, tá bom? Não deu para cobrir tudo aqui hoje. Amanhã a gente continua falando sobre esse tema, o poder da esperança. Então a gente vai esperar vocês amanhã. Mas hoje nós vamos cantar um louvor aqui e vamos orar, tá? Vamos orar com você, ok? Vamos cantar um louvor aqui. A Simone vai nos dirigir aqui num louvor. Na sequência nós vamos orar. Amém. Tem uma pessoa aqui que eu não conheço. Muito bom ter você aqui com a gente. É a Joyce Mary. Joyce Mary, deve ser assim que pronuncia o seu nome, né? Ela escreveu aqui: tem um louvor da Mariana Valadão que se chama Seja Tudo em Mim, que fala da esperança. Cristo em mim é a esperança da glória, né? Amém. Na verdade, é um texto bíblico, né? Que o apóstolo Paulo diz, né? Cristo em vós, a esperança da glória, né? Então, Cristo em nós é a esperança, né, de que nós vamos viver para sempre com o Senhor, né? Nós vamos viver para sempre com Deus, né? Amém. Amém? Bom, gente, hoje é o aniversário da Valéria, Simone.
Ah, é? O pessoal já comentou aí. É o aniversário da Valéria, né? A gente chama Valéria do Juninho, né? É. A Valéria que é a esposa do Juninho, um casal querido lá da nossa igreja. É, a Valéria está fazendo mais um ano de vida, então parabéns, Valéria. Parabéns. Deus abençoe. Eu vi que você estava aí na transmissão. É. Aliás, ela ouviu a live de terça, de quarta, né? Comentou, né? Fiquei feliz. Que bom. Então, é muito bom ter a Valéria com a gente aí. Parabéns, Deus abençoe. Sua vida, viu? Te conceda muitos anos de vida, de paz, de saúde, de alegria, tá bom? Para você, para sua família, para seu filho, tá bom? Amém. E nós vamos orar pela Valéria, né? Vamos orar. Eu vou orar hoje. Simone orou todos os dias, né? Da semana. É, tem que orar de vez em quando. Eu vou orar hoje. Nós vamos pedir a Deus, né? Se você deixou aí um pedido de oração, nós vamos colocar esse pedido de oração diante de Deus. Mas eu quero que você ore comigo agora, tá, gente? Porque às vezes não dá, né? Pra gente anotar aqui. A gente até consegue ler ali, mas... E a gente não grava todos. Mas, assim... ainda assim, você pode orar comigo agora, conosco, tá bom? Se você estiver aí fazendo alguma coisinha, se der para você parar um pouquinho, né? E se concentrar conosco nesse momento, ainda que breve de oração, faça isso agora, amém? Vamos orar juntos. Querido Deus, em nome do Senhor Jesus, te agradecemos por esta manhã, te agradecemos, Senhor, por esses louvores que foram cantados, te agradecemos pela tua palavra, Senhor, que foi lida, que foi compartilhada aqui pelos textos bíblicos, por tudo aquilo que nós partilhamos, compartilhamos nessa manhã. Pedimos que o teu Espírito Santo possa, Senhor, falar ao coração de cada um de nós, Senhor. Nos ajuda, Senhor, que, ó Deus, se o nosso nível de esperança está baixo, Senhor, porque eu sei que às vezes isso acontece. Estou me lembrando aqui dos dois discípulos a caminho de Emaús, que estavam desesperançados, que tinham perdido a esperança, porque o Senhor Jesus havia morrido, havia sido sepultado, e eles estavam sem esperança, Senhor. Mas o próprio Senhor Jesus apareceu para eles ali, no caminho de Emaús, e trouxe de volta a esperança ao coração deles. Então, há momentos na nossa vida em que o nosso nível de esperança está baixo, Senhor. Nós estamos, às vezes, desanimados, desencorajados, entristecidos, mas nós pedimos que o Deus da esperança, como nós lemos hoje aqui, nos encha de alegria e de paz, e, Senhor, possa nos encher de esperança pelo poder do Espírito Santo, conforme nós lemos nessa manhã, Pai. Em nome do Senhor Jesus, eu te peço por todas as vidas que estão conosco nesta manhã, ou que passaram por essa transmissão, enche, Senhor, o nosso coração de esperança, Senhor. Abençoa cada vida. O Senhor sabe dos pedidos de oração que foram listados, que foram colocados. O Senhor sabe, Pai, da necessidade de cada vida, ou os pedidos que têm sido feitos por outras pessoas que estão enfermas, que estão passando por momentos difíceis. Senhor, nós pedimos a tua graça, a tua bênção, a tua intervenção, a tua cura, em nome de Jesus. Também te agradecemos pela vida da Valéria, que está hoje completando mais um ano de vida. Jesus. Pai, obrigado pela vida dela, pela bênção que ela é, para o seu esposo, para o seu filho, para a sua família e para a nossa igreja também, Senhor. Muito obrigado. Que o Senhor conceda a ela muitos anos, Pai, de vida, de saúde, de paz, de alegria, junto aos seus familiares. Pai, em nome de Jesus, nós oramos pela tua filha, Pai. Amém. Em nome de Jesus, nos abençoe, nos guarda. Neste dia nós oramos. Amém. Graças a Deus. Amém. Amém, gente? Amém. Graças a Deus, né? Bom, gente, hoje é quinta-feira, é o dia do nosso culto, né? Do nosso culto de meio de semana da Igreja do Tucuruvi. Então, quem puder, quem quiser, né? Quem puder, esteja conosco hoje. Hoje, às 20 horas, a gente vai fazer mais uma live, tá? Simone vai cantar aqui um louvor, eu vou trazer uma palavra, né? Um pouquinho mais formal, de manhã a gente faz um
um sistema que mais informal, um bate-papo. À noite é um pouquinho mais formal, mas a Simone vai cantar um louvor, eu vou trazer uma palavra, né? Creio que o Senhor já está colocando no meu coração uma palavra para hoje à noite muito interessante. Então esteja conosco, né? Hoje às 20 horas, não vai ser demorado, em mais ou menos 1 hora a gente vai fazer o culto hoje à noite. Mas participe conosco hoje à noite, tá bom? Quinta-feira às 20 horas. E amanhã, sexta-feira, né, a gente vai fechar essa semana, essa série dessa semana, falando de saúde emocional, falando sobre o poder da esperança. Então a gente espera você amanhã às 8 horas da manhã aqui para estar conosco. Ok, gente? Amém, E é isso aí. queridos. Já ia falar bom final de semana, já Não, estou querendo calma aí. adiantar. Mas um bom dia para vocês, tá bom? Deus abençoe. E amanhã, se Deus quiser, hoje à noite, para alguns, né? Alguns têm culto nas suas igrejas também. E amanhã nós estaremos aí, tá bom? Deus abençoe vocês. Amém. Fica na paz. Bom dia.